entrada da área está congestionada, ele volta no Nicolas, aqui na esquerda o Campaz, descolou o levantamento para o Diego Souza. Curva, deu um soco na bola, Gabriel Grando, e matou na canela o Luizinho. Campaz muito rápido, muito esperto, corre contra três marcadores, ainda o Campaz, passou o colombiano, arriscou de fora. Na bola parada, o Grêmio busca 1-0, partiu, Campaz jogou, Wagner, olha o rebote com Elias. E o Wagner precisou subir, ó. Pedrinho, Chino entrou, vamos ver. Olha a bola do Campaz na área, defendeu o goleiro, a sobra, Rodrigues. Para atacar. Bitello esticou na direita para o Campaz, por cima do goleiro, na trave. Quase, quase o primeiro gol do jogo. Do lado esquerdo, na direita, na jogada individual. Ela sobra com o Campaz dentro da grande área, cruzou de cabeça. Um passe, bolão para o Diogo Barbosa, fez o passe para o Campaz, por cima, bate na trave do Leandro. Próprio Campaz na batida, com a esquerda fechado, gol! Para você comentar, ninguém na primeira trave. Gabriel limpou, fintou, achou espaço para ele, Campaz na trave! Ela volta para o Vila Sante, o Paraguai devolve ao Campaz. Campaz vai encarar a marcação do Camargo. Campaz passou de passagem, está na linha de fundo, deu para o Rio, não tem desvio. Colocado na bola, junto com Ferreira. 5, 6 jogadores na barreira, Campaz de canhota bateu, colocado, que golaço! Campaz para o Grêmio! Personalidade, atitude. São José agora quase permitiu a virada. Olha o Ferreira aprontando das dele. Passe na frente para o Campaz. O goleirão saiu. Janderson e Diego Souza. Diego Souza tocou. Diego Souza para o Grêmio. Na jogada do Ferreira. Logo depois do Diogo Barbosa quase ter entregado. Ferreira puxa o ataque. Douglas. Dá uma entortada no Dodô, beleza de bola, Diego Souza, Campaz pediu o cruzamento, Campaz! Gol! Um gol praticamente vazio, o Grêmio faz 2-0 com 10 minutos. Mudou de lado, hein? Veio dar trabalho lá pro Arana. Entregou com o Rafinha. Campaz outra vez, vai bater dali de fora! Tentando recorrer dessa liminar. Olha a perda de bola do Arana. O Borra tocou, Douglas Costa limpou, bateu! Gol! O Grêmio tricolor empata. Campaz entrou no primeiro tempo e agora foi decisivo. Vázquez, que es el hombre del remate final. La tiene Hamilton, pelota al corazón del área, puede ser Miranda, ¡ah! Salva Guillermo. El desvío de Velázquez.
pues es clave para desubicar al portero de Amores, ¿no? Viene el Tolima para sentenciar, el Tico para liquidar la pelota. ¡Campas está! 0, Campas, golazo, la firma del gol. Golazo de Campas para ampliar el resultado. Jotas, es que con uno menos y un rival que poco daño te estaba haciendo, había que ir por más goles. En los últimos, ¿qué? 15 minutos, 20 minutos de partido, están revisando la de Miranda. Tolima.